skill. Candidat entre la llista dels 40. El més nou va ser Sam Smith, el seu Diamonds, que sonava quan passant 3 minutets a 2 quarts no de 4. No faces aquesta cara. De Tots Sants. I del Sam Smith anem a un artista que sembla que torna al panorama musical i del qual teníem moltíssimes ganes. Recuperem aquest èxit. Dis adiós. Número 1, òbviament. Dis adiós. Thank you.
nos gusta tanto estar también respirando sin estrés. Y de noche que nos den hasta las 6, quedarnos durmiendo y que el tiempo pase lento. Que la luna nos guíe a caminar, que me enfada y te ríes de verdad. Allà ens tenen els clients. Mal, Chiquinho, vou mostrar a tua mãe. Olha, tu me sapato, que lá em sapato não tem nada. Vou dar aqui a volta, só para colocar bem o Chiquinho. A única que não necessita distância social é a música, aos 40. Ah, está. Tome do sempre ali a vaca. A vaca sozinha ou está com a vaca? Sozinha. A vaca sozinha. A vaca é bom. Deus, se deixou longe. Tem que ir à diagonal. A diagonal é ali. É ali. Já chegou? Não. Chegou? Não?
Abans. Deve estar fechado.